On the night when my soul. Bastante acima do peso aí, ganharam, né? E no jogo das mímicas, né, papai? Quem tem o dom da passada, os caras da passada ganharam, né? Então agora a gente vai desempatar esse jogo. Como vai funcionar pra gente desempatar esse jogo? Temos um quadro aqui, ó. Um quadro, um giz. A gente vai fazer uma brincadeira com música. Aonde cada equipe, né, um vai desenhar alguma coisa que remete à música, entendeu? Vamos dar exemplo. Tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? A cada desenho uma lua, o cara tenta adivinhar que é a música, entendeu? Então, a nossa equipe escreveu 10 músicas para eles e a equipe deles escreveram 10 músicas para nós, beleza? E cada equipe tem 5 minutos aí para tentar acertar o máximo de músicas possível, beleza? Certinho? Vale, pai. Vale o nome da música e dá uma parte dela. Isso. Vale o só vale isso aí mesmo. Rapaziada, pra valer o acerto, tem que falar o nome da música ou cantar um trecho da música. Isso aí, fechou? Certinho, pai? Show. Então vamos lá, os magrinhos, né? Os caras não podem fazer assim, os caras não podem aquecer, senão eles cansam. Não, mas eu tô aquecendo a voz, pai. Eu sou da boa, então, rapaziada, vamos começar o jogo, como a gente ganhou o último, a gente começa. O magrinho vão começar. Então bora pro jogo, dá licença que vocês vão aprender agora. Lembrando, né, que hoje tem de novo quem perder. Castigo importante. Isso aí. Quem perder vai pagar aquele castigo sem migué, sem choro, ó, e tá frio. Se bem que no último nem teve castigo, né? Tá frio. Rapaziada, se puxem, foi muito fácil. Entendeu? Ó, musiquinha top pra vocês aí, bem fácil pra você achar. Tá, se puxa. Imagina. Isso que eu tava lendo, menino. Valendo! Vamos lá. Porque o rei da noite tá. Tem que tirar contando, né? Mas essas músicas dependem, né? Vamos ver. Fácil, Gui, fácil. Um golfinho? Isso! Nossa, um carro? Que mais de desenho, hein? Cobom? Tubarão? Cobom, pô! Jacaré? É papo de jacaré! Vai se me falar, por favor! Nossa! Pio box! Boa! Falei que tá fácil! Primeiro acerto rapidinho, hein? É nóis, papai! Foi então! Eu? Ele? Você e eu? Você e eu? Eu? Eu e mim? Eu e você? Eu e mim? É. Eu e você? Eu e ela? Roda aqui, filho! Eu que dou gênio! Sol? Não. Lobo? Globo em mim! Globo em mim! Pensando na Globo! Não, é música! Não, o nome da música, pensando na Globo! Que música essa aí, mano? Cantando. Você. Você. Agora sim. Você. Ela. Ô, Didi, muito bom, Didi! Eu acredito! Didi, sabe o que é? Eu sei. Muito bom. Ela? Não, eu? Tu? Não! Eu, você e a felicidade. Eu, você. Eu e ela? Eu, você. Eu? Calma. Eu? Didi.
tá, a Globo, a Globo que quer ver a Globo. É, tá, eu, tá, eu? Eu? Foi bem, Didi, foi bem. Foi. Cara, eu entendi ali o... Eram dois amigos. Nossa, tá fácil. Ah, tô vendo. Vamos acordar esse prédio. Tijolão. É um hospital? JM. Fácil! É um apartamento? Apartamento? AP? Festa no meu apartamento! Festa no meu apartamento! Tá louco? Tá fácil, hein? Falei que tá fácil! Boa! É lá, Didi! Excelente! Vamos lá! Deu uma cagada, mas ninguém conhece! Então pula! Acertou a blusa vermelha. Vamos bem. Festa no AP. Eles vão acertar duas. E papo de jacaré. Não, três, tá bom. Tá bom. Não, volta. Vamos acertar duas. Eles já viram que não é fácil. Sim, já viram que não é fácil. Então tá aqui nossas músicas aqui, ó. Barbadinha. Ó, eles complicaram pra nós, hein? Não. Tranquilo, tá chorando. Tá aqui as músicas. É muito fácil, ó. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá. Valeu, time. Foi. Vamos lá, cara de gesso. Puxa, menino. Ué? Chapéu. Aba do chapéu. Putz, aquela música lá. Sertaneja. É, sertaneja? Não. Não é? Não é? Chapéu de palha. Chapéu de palha? Não. Aba. Aba. Aba é o grupo. Grupo Aba? Não. Ah, vai, continua. Tem outra coisa? Ah, tem Aba na música. Ah, sim, a música inteira Aba, Aba, Aba. Fala, né, pô? Aba. Sai da minha aba, sai pra lá! Sai da minha aba, sai pra lá! Ela tudo vai você! Boa, garota, paga, meu irmão! Porque Aba tem no meu também. Só tem Aba na música, tu viu, né? Sim. Lata! Cerveja! Cerveja!
de garrafa. Copo de cerveja! Alguém! Copo de cerveja! Não! Não sabe, fuma da cerveja! Vai, vai, para isso aí, vai! Boa, boa, vamos, time! Não, vamos, time! Legal, chupa de cerveja, tem só uma garrafa. Pega. Agora eu entendi por quê. Na cerveja? Pra ter a cerveja do lado. Vamos, Vini. Tem só uma madeira, cara. Esse teu copo tá bem legal, tem várias repartições em cima. Boa, boa, boa. Não dá bola, não dá bola, é muita crítica. Vamos subir 17. Árvore. Pedro, nossa, que dedão. Mão. Meu Deus. Palma da mão. Palma! Palma! Não, não é palma. Sinais! É que tem sinal na mão, né? Tem a ver com mão, isso aí. Tem a ver com mão. Tem alguma coisa com aquele dedão lá ou só fez pra errar? Alô, galera. Bate, quer? Não. Quer? Só olha pra ele, olha pra mim também! Nem sei. Que é? Mão, passa a mão. Carrinho de mão? Não. Passa a mão. Vou passar serão na mão. Assim. Eu virei. Aí, rapaz, aí. Cara, isso aí, furacão da Júlia. Nossa senhora. Não sei se é pra falar. Montigão. Não sei se é pra falar. Você desenha o capa verde de um furacão no meio. Olha, ele vai tomar uma pipa lá. Eu falei que essa ia ser. Foi-se. Orelhão. Telefone mudo. Alô, amor, tô te ligando de um orelhão. Vai, como já? Mas eu preciso entender. Eu fiquei no vácuo total aqui agora. Né? Depois corta isso. Depois das seis. Vamos, vamos, menino. Parece tudo em mim. A cara engessada ali, viu? Orelhão lá de tu. Já vai, Vanessa! Anel! Mundo! Globo! Pneu! Globo! Gordo! Bambolê! Vamos, bambolê! É na pegada do bambolê! Não, parece ele, tá ajudando! Ó, Paulinho, ó, pulou a base, hein? Tem certinho ali, né? Tem demais, né? Fizeram coisinha pra rapaziada, dá uma olhadinha, prende aí! Pensamento! Pensando nela! Sonhei com ela! Pelo jeito que ele falou que nada. Sonhando com ela! Pensando! Na praça? Ah, só ele tá jogando! Eu pensando tô. Nela! Não, dá então, um olho pra ele! Pensando não, nela, seria próximo! Ai, meu Deus! Eu pensando! Eu em mim, eu pensando em mim! Pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele! Que sessão! Não fiquei no barco essa vez. Vamos, menino, vamos! Vamos zerar isso aí, menino. Apaga isso aí, né? Nossa, a mesma? Cabelo comprido? Fio de cabelo! Cabelo! Cabelo, palito! Acabou! Cisa! Como é que eles contaram outra vez? Não, começa as que eles erraram. Aqui tá faltou, né? Faltou. Faltou, né? Faltou, conta ali. É, erramos, né? Deixa eu pegar aqui. Não passei uma aí, mas... Vamos mostrar bem pra câmera, né? Tem uma. Duas. Três. Será que acertou? Sete acertos. Deu a lógica, né? Deu a lógica, hein? Tem mais. E os mais fortinhos estão ali, né? Respeita os gordinhos. Respeita, pelo amor de Deus. Agora tem aquele famoso castigo. É, famoso castigo. Vamos analisar já, né? Bem castigo, não existe castigo. Castigo. Rapaziada, então como vocês viram aí... Deu a lógica. Perdemos. Ah, deixa eu saber que tinha um artista ali. O cara saiu desenhando aí. Sub-17, né? Vamos confessar que... É o Sturi. Certo que a gente deixou as músicas muito fáceis também, né? A gente deixou fechado. O Carlos lá não tinha como não acertar. Pelo amor de Deus. O Didi também foi bem, né? Foi bem. Mas enfim, rapaziada, se gostaram desse vídeo, deixa o like, bastante like pra gente entender que vocês curtiram o vídeo. Comenta aí também se vocês querem vídeos desse formato, porque até a Miga Série voltar, ainda não tem uma previsão de volta da Miga Série.
Então, por enquanto, a gente vai trazer esse conteúdo. Deixa ideias aí no comentário. Então, deixa muito like, se inscreve aí no canal, rapaziada. Obrigado aí, valeu. Tamo junto. Valeu, rapaziada. E o famoso castigo, né, rapaz? É, assim. Já tão indo embora, por quê? É, nota, mano. Fala aí, castigo. Deixa eu começar a suar frio. Calma. A gente vai pegar leve com vocês, né? Bem leve. A brincadeira nossa de hoje foi uma... De música, né? Adivinha a música, né? Então nada mais justo que o castigo ter a música, né? Que tal vocês... Pra cantar? Não, não, não. Gente, ó! Nossa, a gente canta e vocês vão dançar na boquinha da garrafa! Até o chão na boquinha da garrafa! Garrafa! Vai na boquinha da garrafa! É na boca da garrafa! Desce, vai, desce mais um pouquinho! Desce mais um pouquinho, desce, vai, desce devagarinho. Vamos pedir! Ela vai na garrafa, desce, vai, desce mais um pouquinho, desce, vai, desce devagarinho. Desce, vai, desce devagarinho. Vamos descendo na boquinha da garrafa. Olha o joelho mecânico! Ela vai na garrafa, vai descendo na boquinha da garrafa. Desce mais um pouquinho. Desce mais um pouquinho. Desce mais um pouquinho.